Imagina uma pessoa com demência e cega. Estava lá, numa cadeira. Ela chega, a profissional, coloca um cão no seu colo e a senhora essa, demenciada e cega, começa a passar a mão no cachorrinho e começa a rir e a ficar mais feliz e mais alegre. Uhum. Aí, isso aí vai tratar a demência? Não. Vai eliminar as proteínas que causam a demência? Não. Vai ressuscitar algum neurônio? Também não. Mas aqueles momentos para aquela pessoa são importantíssimos.